E no vídeo de hoje eu vou falar sobre filtro de óleo para motocicletas. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Eduardo, sejam bem-vindos ao canal Brasil Duas Rodas. Um canal para você que é amante do motociclismo, não importa a cilindrada da sua moto, não importa o ano de fabricação da sua moto, não importa a sua idade. Se você é amante do motociclismo, você está no canal certo. Esse vídeo de hoje foi feito exclusivamente para alertar você sobre a importância da troca de filtro de óleo da sua motocicleta. Então se você se interessa por esse assunto, já se inscreve no canal, deixa seu like, ative o sininho para receber as notificações e deixe seu comentário. Como eu sempre falo, o comentário de vocês fomenta vídeos bacanas como esse aqui. Se antigamente os filtros de óleo para motocicleta eram restritos apenas a alguns modelos, hoje em dia não é mais desse jeito. Hoje em dia ele está presente em praticamente todas as motocicletas acima de 250 cilindradas. Além disso, ele é um item fundamental para o bom funcionamento da sua motocicleta. Além de reter as impurezas, ele também serve para manter a vida útil do seu motor. Não é segredo para ninguém que o motor basicamente é constituído de peças metálicas. Então você vai encontrar engrenagens, pistões, anéis, mancais, entre outros componentes pequenos. Porém, esses pequenos componentes produzem um pequeno farelo, pequenas partículas, e essas micropartículas misturadas a óleo pode acabar entupindo as galerias. Daí a importância de um bom filtro de óleo. Esse aqui é um filtro de óleo com aplicabilidade para motocicleta da Yamaha. Serve para Lander, XTZ e Phase 250. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo aqui a referência para esse filtro de óleo aqui e a referência para diversos outros tipos de filtro de óleo. Para filtro de óleo de motocicleta 250, 300, 500, 600, 1000 cilindrada. Vai estar tudo aqui na descrição do vídeo aqui. Ele deve ser composto dos seguintes itens. Ele tem que ter uma entrada para receber o óleo sujo, saídas para receber o óleo filtrado, junta de vedação, rosca de conexão lá dentro, válvula de retenção, tubo de suporte acoplado dentro dele. Vou mostrar um pouco mais de perto aqui o tubo de suporte lá dentro. Carcaça do filtro resistente à pressão, válvula de segurança e o ring para manter a pressão dele. E mais um ring de vedação. Uma dúvida muito comum entre motociclista é se o filtro de óleo deve ser trocado junto com o óleo. E a resposta ela é direta, sim. Fazendo uma analogia, quando você troca o óleo e deixa o filtro sujo, é como se você tomasse banho e vestisse a roupa suja. Não adianta nada. O elemento filtrante não vai fazer o mesmo trabalho que um filtro novo. Então não vai adiantar absolutamente nada. Outra dúvida muito comum: em quanto tempo eu devo trocar o filtro de óleo da minha motocicleta? Isso também é uma resposta muito simples. Olhando o manual do proprietário, você vai ver lá, a cada troca de óleo é recomendado fazer também a troca do filtro de óleo, ou a cada duas trocas de óleo você trocar o elemento filtrante. Agora muita atenção, porque são duas perguntas que eu vou responder agora, são muito pertinentes e muitos motociclistas não sabem como proceder nessa situação. Primeira situação: como saber se o filtro de óleo da sua moto está ruim? Esse problema pode ser identificado simplesmente observando o consumo de óleo e o consumo de combustível da sua moto. Mas atenção, isso é muito importante. Por consumo excessivo de óleo, você pode ter um ressecamento do motor e você pode perder o motor. Então, muita atenção com essa questão de óleo, filtro de óleo da sua motocicleta. Ela é fundamental. E o que acontece se nessa troca você colocar um filtro de óleo errado na sua moto? Basicamente, o motor vai perder toda a lubrificação que ele precisa e vai fundir. O prejuízo vai ser muito maior do que um simples filtro de óleo. Então, pessoal, você não pode negligenciar a substituição de um item pequeno, mas de grande relevância para sua moto. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo aqui a referência para esse filtro de óleo aqui e a referência para diversos outros tipos de filtro de óleo. Para filtro de óleo de motocicleta 250, 300, 500, 600, 1000 cilindrada. Vai estar tudo aqui na descrição do vídeo aqui. Vou deixar aqui também na descrição do vídeo aqui o meu e-book gratuito, Guia Básico de Revisão de Motocicleta. Então corre lá, vai na descrição, só baixar, é gratuito. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje, um vídeo simples, pequeno, curto, mas muito importante. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, deixa seu like, ative o sininho para receber notificações, deixe seu comentário. Como eu sempre falo, o comentário de vocês fomentam vídeos bacanas como esse aqui. Até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus.